Fala galera, como eu prometi fazer a tatuagem do Irmãos Metralhas, está aqui, como pode ser qualquer folha, ó, como esse bloco aqui, esse bloco de anotações, vou pegar a folha dele, eu estou sem folha branca, e fazer aqui, pegando já passei a fita do lado do outro, para o desenho sair bem feitinho. Então você pode colocar mais o tela assim, ó, deitado, e passar na caneta. Passar uma vez. Depois você tirar o desenho, você vai passando a caneta várias vezes pra ficar bem forte. Songs in 100 weeks, what the fuck? Yo, how these dudes keep writing? Do they cheat or what? Nah, bitch, we just know how to get what we want. And we're good at what we do, cause it's never enough. I ain't playing anymore, I'ma shut the door, ignore all the fucking hitters, turn them into corpses. So sore from ripping on these vocal cords, they like swords cut deep as my words are born, I'm upset. Cause ain't nobody heard of it yet. A few mil, first man bet. And we ain't never ever gonna forget. I feel like I'm with blood and sweat. This shit worth it. Y'all give a man purpose. Y'all make a man kill it when I'm performing these verses. It'd be a disservice if this music never surfaced to the top of this circus all this time. We'll be worthless. Gente, aqui, vocês têm que passar a caneta várias vezes, mudar esse pequeno. Se você não passar, não vai ser na pele. Então, vou passar aqui. Mandar um salve aí para o Thiaguinho, do grupo Hip Tatu. Para a Glória, Vitória. Salve também para o MC Igor, Arthur e Gabriel. Fazer aqui na minha perna, colocar, tô sem um álcool, então vou colocar aqui um perfume, deixa bem lindo. Coloca. Já ficou. Então, galera, dá pra ver todos os detalhes, né? Ó. Coloquei muito perfume, mas dá pra ver. Deixa secar um pouco. Fazer com marcador permanente. Então vamos começar. Gente, quer um marcador? Que eu vou fazer. Tenta fazer o mais fino possível, né? Para aparecer com a tatuagem mesmo. All I do is work, bitch. Party hard, sure, bitch. Then back to the verse, bitch. They gon' need a nurse, quick. Put them in a hearse, shit. Using every word to get heard by this earth, bitch. I love playing this game. I ain't rapping for the fame. Nah, I rap to make a name. To be heard and make a change, yeah. To be heard and make a change. Yeah, I just wanna make a change. Yeah, let's go. Yeah. I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up, step up. I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one. Spitting raps like the sun. Fire blast out my tongue. Staying forever young. If you play me, you're done. Look out, I'm about to make it. I ain't faking. Wolf was breaking in. These fans have all been waiting patiently to see me take it. I think that it's time to snake it. Call me Drake, the charts I'm taking in. I make all of these statements cause my mind's never complacent, yeah.
Lately I've been on some different shit. I'm making beats, filling seats, man it's fucking lit. And I proceed with my degree in making fire hits. I think I got just what you need, girl, try a sip. She drank the Kool-Aid, I can see it on your lips. She wanna party with the best, yeah, grab a fifth. I'm tripping hard on this beat, man my mind's lit. Back and forth from what I want and what I'm gonna get. I keep my head down, grind up, moving on. Hey galera, aqui é o Hesitado. Passa aqui. Talco para não ficar tão brilhoso, então vocês podem passar talco, tirar o brilho da caneta. Bem gente, aqui o resultado é novo curi, porque eu fiz mais para vocês aprender. Espero que alguém consiga, se alguém conseguir, manda pra mim no WhatsApp que eu vou, no próximo vídeo, eu vou colocar no vídeo se vocês conseguiram fazer a tatuagem. Então eu vou deixar meu número aí na descrição. Espero que gostem. Obrigada e até a próxima.